Fala galera, Danilo aqui, canal Podcar. Gente, o que está acontecendo sobre o IPI para o PCD? Vamos resumir algumas coisas e tentar organizar as informações? Basicamente, o governo federal ele mudou as regras, tá, da isenção do IPI para o PCD. Então, hoje, por exemplo, para você comprar um carro com essa isenção, o carro tem que custar até 70 mil reais. Tá? O prazo também de permanência com o veículo, que era de 2 anos, ele foi para 4. Então, resumindo, ele está igual o ICMS nessa parte de valor e prazo, beleza? Já está valendo. Só que, por um outro lado, é uma medida provisória. Então, é algo ainda temporário, não está 100% definido. Ele vai passar por uma votação ainda, pode ter alterações ou não, tá ok? E depois vai ter um resultado ali que, opa, virou lei, virou regra mesmo, é isso, tá definido, tá? Aí vão provavelmente considerar um prazo até maior, que pelo que eu tava lendo, ele vale até o final deste ano, né? 31/12. E aí, não tem o que fazer, tem que obedecer às mudanças que podem vir, tá certo? Mas a gente já consegue ver que, poxa, se é algo que ainda vai ser votado, vai ser definido, é importante a gente esperar, é importante a gente aguardar, tá? Para saber como é que vai ficar. Só que a pergunta é, quando que vão fazer isso, Danilo? Quando que vão mudar? Olha, nas regras que tem lá, né, pelo que eu tava lendo, ele pode ser, ele tem meio que uma validade assim, né, para darem uma resposta definida, de mais ou menos 120 dias, 4 meses, tá? Aí você vai falar assim, poxa, eu vou ficar 4 meses esperando aqui, saber se muda ou se não muda? É, na teoria seria isso, mas como a gente está passando por um cenário aí de pandemia, Covid, essas coisas, meio que criaram uma regrinha lá para que essas medidas provisórias, elas sejam respondidas em até 9 dias. Então, olha que interessante, já reduz para 9 dias esse prazo de resposta, tá? E se nesses 9 dias ainda tiver que mudar alguma coisa, olha, não definimos nada, existe mais um prazo ali adicional, mas é uma coisa bem rápida, assim, coisa de mais uns 2 dias, né? Só para eles ajustarem mesmo. E aí sim tem uma resposta exata, tá? De como fica e como que vai ser as regras, beleza? Lógico que se o governo federal ele resolver falar que assim, olha, mas mesmo assim vamos tentar debater mais coisas, aí nesse prazo de 9 dias ele não valeria, né? As coisas iam ter que ficar desse jeito que tá, né? Você obedecendo 4 anos e até 70 mil, até chegarem numa conclusão. Mas acredito que assim, como é uma coisa que realmente não pode, né, ficar ali, ah, vamos ver se muda, se não muda, se muda, eles vão tentar definir o quanto antes uma resposta exata, tá ok? Só que, já que a gente sabe que, opa, daqui a pouco vai ter uma resposta, né, ou pelo menos é assim que a gente espera, é legal você esperar o resultado, né? Você vai comprar um carro agora com IPI para ficar 4 anos e vai escolher um modelo por menos 70 mil, só se você tiver muito decidido, aí beleza, vai lá e compra. Mas se não, poxa, a melhor coisa é esperar, né? Vamos aguardar o resultado. Até porque a gente já consegue saber mais ou menos o que pode acontecer, né? A primeira coisa, por exemplo, a primeira possibilidade é o quê? Olha, não mudou nada. O IPI vai voltar do jeito que está, essa medida provisória não vai passar, volta a não ter limite, volta para os 2 anos. É uma possibilidade, tá? Essa é a primeira coisa que poderia acontecer. A segunda é, por exemplo, essa medida provisória, ela sofreu uma alteração e as regras do IPI também. Como por exemplo, ó, vamos manter 2 anos, tá? Mas vamos manter 70 mil também, certo? Ou, ó, não tem limite de 70 mil, mas subiu para 4 anos, ou seja, teve mudança, tá? É uma possibilidade, tá ok? Agora, a terceira, que eu acredito que assim, pode ser que tenha mais, né? Mas uma terceira que eu acho que mudaria tudo, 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 é se realmente o governo definir que virou lei, ó, até 70 mil e vai ficar os 4 anos, tá? Então, como ele ia ficar igual ao ICMS, né? Praticamente não ia ter carro, é automático por menos 70 mil. Os que tem já meio que estão sumindo, né? O Virtus, por exemplo, saiu. O Tiggo 2, que é o único SUV, vai mudar este ano. Vai ganhar motor turbo, vai ganhar câmbio CVT, um monte de coisa nova.
Então, provavelmente, não vai ser vendido por menos de 70 mil, então é mais um carro que sairia. Ou seja, se o IPI ficar do jeito que está agora, não tem mais carro PCD automático zero, né? Não vai existir. Se tiver, vai ser um ou outro ali que, às vezes, nem compensa você comprar, né? Igual lá o Versa, né? Que já é um carro que a gente já conhece, né? Não tem nenhuma novidade, apesar de ser um carro bacana. O Onix, né? Naquela versão super básica. Até eu tava ouvindo dizer que a GM meio que tava querendo tirar também, né? Então, acabaria o carro para PCD zero automático por menos de 70 mil. Qual seria a alternativa? Seminovo e usado. É a única solução, né? Se as coisas ficarem desse jeito aí. Até porque o novo e usado você tem isenção do IPVA, tá? Ele ficando menos de 70 mil, pelo menos aqui em São Paulo, né? IPVA, cada estado tem uma regra. Você pode comprar, né, na tabela venal, menos 70 mil e tirar a isenção do IPVA tranquilamente. E se a regra do IPVA aqui também, né? Porque tem aquela questão da adaptação, né? Será que fica adaptado, não fica adaptado? Como é que vai ficar? É mais um problema para ser resolvido, tá? Mas vamos imaginar que a gente consiga voltar a comprar carro ali e tirar as isenções do IPVA até 70 mil aqui em São Paulo para todos os PCDs. Aí é a alternativa, tá? E carro usado, ele meio que não tem uma restrição de marca, assim, de modelo. Lógico, você tem que obedecer aquela regra de não ser um veículo comercial. Picape, caminhão, furgão, essas coisas. Mas qualquer outro carro, por menos de 70 mil, você pode comprar. Até importado. A Kia, por exemplo, né, ela não vende carro com isenção zero. IPI, SMS, ela não tem. Mas se você comprar um Kia usado por menos de 70 mil, você consegue tirar o IPVA. Tá certo? Qualquer modelo importado, né, SUV, minivan, não tem problema. A regra é 70 mil na tabela venal. Beleza? E aí você vai lá e pede a isenção do IPVA. Essa seria a alternativa dependendo de como ficar o resultado do IPI, tá ok? Tem uma outra dúvida que eu queria também colocar aqui, que é o seguinte. Algumas pessoas falam, Danilo, mas não tem a reunião do CONFAS sobre o ICMS? E se o ICMS subir limite? Por exemplo, olha, o ICMS agora não tem limite, subiu para não sei quantos mil aí. Não daria para comprar o carro com isenção do IPI a 70? E o ICMS, olha, não sei quantos valores, não sei quanto limite, né? Poderia, por exemplo, comprar um novo Kicks e tirar o ICMS dele. Olha, também não daria para você fazer isso. Sabe por quê? Porque o ICMS, ele depende do IPI, gente. Você só consegue tirar o ICMS de um carro se o IPI tiver aprovado. Então, como é que você vai tirar o ICMS se o IPI está limitado a 70 mil? Né? O ICMS não vai poder ter carro por mais de 70 mil, porque ele depende do IPI aprovado. Então, quem manda é o IPI. Né? O IPI é o principal. Por isso que dá até para você pedir ele sozinho, e se você não quiser pedir ICMS, você não pede. Agora, pedir o ICMS sozinho não dá. Tem que ficar vinculado com o IPI. Tá? Então, assim, teriam que mudar essa regra. Né? Olha, você pode tirar o ICMS e não precisa mais do IPI. Mas aí seria mais mudança, né? Mais coisa para ser ali resolvida, e eu acredito que não vão fazer isso daí, né? Vai começar a ficar um monte de regrinha, um monte de coisa confusa, né? Então, como é o IPI que manda, o jeito é a gente aguardar a resposta exata de como vai ficar essa decisão. Se sair alguma resposta, né, antes desse prazo aí, com certeza vai ter vídeo, né? Com certeza vai ter informação aqui para vocês. E se também definirem que, ó, tem que obedecer essas regras, vai durar até o fim do ano, também vai ter vídeo, né? Fiquem tranquilos, a gente vai manter vocês atualizados, tá bom? Mas é isso que está acontecendo. Sugestão, aguardem. Aguardem para saber qual vai ser a resposta. Valeu? Ficou com dúvida, deixa aí nos vídeos e até o próximo.